É, o doce aroma da ciência. Ah, é? Ciência com cheirinho de queimado. Qual o problema dessa vez? Problema? Não, quem falou em problema? Regras são feitas para serem quebradas, igual prédios ou pessoas. Ô, Jinx! Eu vi as explosões chegando. Quem bombardeia o Fusinúsculo bombardeia todos nós. Aham, por isso o nome é Explosão. Como assim? A sobrancelha do cara cresceu de novo. Aham, por isso o nome é Explosão. Acende o pavio! Detona todo mundo! Tá certo! Engole fumaça! Pavio queimando! Queimando! Lá vai! Alguém disse explosões? Não, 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 não! Ai! Na próxima vou precisar de bombas ainda maiores. Tudo bem, deixei uma surpresinha pra eles. O pavio tá aceso! O pavio tá aceso! Não vejo a hora, vamos lá! Óculos, pólvora, fósforo, detonar! Um bom menor e outro bem grandão! Devo ter trocado os pavios. Lá vai bomba! Olha que linda! O nome dessa é efeito cascata! Olha a bomba! E vai fazer bom!